Da serra ao planalto médio vai ecoar o canto de um quero, quero nesse lugar. A gente já plantou semente e fez brotar a força de seguir em frente. Rio Grande do Sul, do Brasil, do mundo, vamos contar su governador. Rio Grande do Sul, do Brasil. Vai melhorar a questão da saúde, educação. O governo popular tem que voltar para o Rio Grande do Sul, para que a gente volte a crescer. Com certeza é o melhor. Agora para o nosso Rio Grande, nesse momento é o Tarso. O Rio Grande do Sul precisa, na verdade, entrar no ritmo do Brasil. Se temos projeto, se temos experiência, se temos passado, se temos o governo federal, temos também, sem dúvida, o melhor candidato a governador desse estado. Que foi prefeito duas vezes de Porto Alegre. Foi ministro da Educação, ministro da Justiça, está afinado, na verdade, com a política Lula e com o governo da Dilma. E o grande Tarso cresce junto com Dilma no Brasil. O Tarso Gelo é um candidato à altura do desafio que é colocar o Rio Grande no rumo do crescimento e do desenvolvimento. Eu tenho certeza que nós vamos ver um país e um estado marchando juntos, de mãos dadas. O Tarso ajudou o presidente Lula e com certeza ele vai ajudar o meu Rio Grande. Companheiro Tarso, você construiu a aliança que no dia 3 de outubro vai te levar ao Piratini como governador do estado do Rio Grande do Sul. A ideia é criar um consenso político aqui no estado para o Rio Grande do Sul se integrar com o Brasil, de frente para o Brasil. Crescer e se desenvolver de acordo com o Brasil. Eu quero dizer alto e bom som que ninguém tenha dúvida, aqui no Rio Grande do Sul, para governador do estado, eu tenho nome, eu tenho tato e eu tenho 13 para ser governador do estado do Rio Grande do Sul. Por essa visão de pluralidade, de busca de consenso, sem que você perca suas raízes e seus compromissos, eu acho que é o maior legado que o presidente Lula deixou para todos nós, e particularmente para nós que estivemos no seu governo durante esse período. O presidente gostou.